Clara, Clara. Quem é? Quem tá aí? Siga sempre pela esquerda e tome muito cuidado. Quem é? O que tá acontecendo? Eu estou do seu lado. Só quero te ajudar. E siga sempre as minhas instruções. Só me tirem daqui. O que tá acontecendo? Eu só quero sair daqui. Por que estão fazendo isso comigo? Não se desespere. Eu vou te ajudar e você vai conseguir sair daí. Lembre-se, siga sempre pela esquerda e nunca pela direita. Ou me tira daqui. O que vocês ganham fazendo isso? Eu só quero sair daqui! Da sua, Clara. Sua hora está chegando. Você vai se arrepender. Não adianta correr, nem pedir socorro. Alguém me tira daqui, por favor! Alguém me tira daqui! Silêncio.
lembre, Clara, se lembre. Você tem que sair daí o mais rápido possível. Ache uma saída antes que ele chegue. Não deixe eles te pegarem novamente. Essa é a tua única chance. Experimento 520 concluído com sucesso. Na hora da captura, a cobaia teve surtos conforme a pesquisa. Prepara o laboratório. Estou levando a cobaia. Experimento 521 será feito agora. Só um minuto. Alguém está se comunicando com a cobaia. Estão tentando sabotar nossa pesquisa. Positivo.